É isso aí, pessoal. Mais uma vez, mais uma matéria, né? Tô começando hoje, chamado que eu batizei de DENIT em Guajará-Mirim, Rondônia, 2014. Lembrando que hoje é 6 de agosto de 2014, quarta-feira. Hoje é feriado aqui em Guajará-Mirim devido à independência. Hoje se comemora a independência da Bolívia, né? São 189 anos de independência, entre aspas, né? Porque agora é 3h10 da tarde desta quarta-feira, 6 de agosto, né? A Bolívia faz fronteira aqui com Guajará-Mirim. A cidade do outro lado chama-se Guajará-Mirim, na Bolívia, bem em Bolívia, né? A gente, quando se refere no que diz respeito à independência de países pobres, é apenas uma farsa, porque na verdade nós deixamos de ser colônia de Portugal e da Espanha para sermos colônia hoje dos Estados Unidos, que subjuga os países pobres economicamente. Então, nós não somos independentes, na verdade. Nunca fomos. Mas comemora-se como se fosse, né? Mas nós não somos, porque nós não temos uma economia independente. Os países têm que comprar e vender conforme o dólar, inclusive aqui na Bolívia. Tudo que você vai comprar, os importados, é baseado no dólar. Se o dólar sobe, a mercadoria sobe. Se o dólar baixa, a mercadoria baixa. Então nós somos subjugados economicamente. Meu nome é Neirimar de Lima Viana. Eu sou um documentarista amador. Eu não tenho vínculo com política e nem com Nenhum tipo de jornalismo, né? Eu sou independente, faço minhas matérias aqui em Guajará-Mirim, só com essa maquininha mesmo. Eu saio de casa e é a minha diversão. Eu gosto de fazer e divulgar não só as coisas boas de Guajará-Mirim, mas a realidade nossa, que também não é diferente do resto do país. Então, a cidade aqui tem em torno de 40 mil habitantes. Nossa economia, ela se resume mais no contra-cheque, né? Funcionalismo público e aposentado. Então, eu estou começando hoje uma matéria sobre os trabalhos que estão sendo feitos aqui em Guajará-Mirim pelo DENIT, né? Aqui na Avenida Principal, a 15 de novembro. Eu estou em cima da rotatória aqui, nos cruzamentos da Avenida Duque de Caxias com a 15 de novembro, que essa aqui é a mesma BR, é a Avenida Federal essa aqui. Por isso que o DENIT está trabalhando nela. Inclusive tem até assim um boneco aqui representando o trabalhador, né? Lembrando que na Copa do Mundo, uma senhora, ela estava embriagada, né? E de madrugada vinha aqui nessa, no sentido de quem vem na minha direção, numa moto, e bateu aqui no trevo, né? Na verdade, ela tinha que fazer a curva aqui,
nesse carro fez. E ela bateu nessa luminária aqui. E vejam o corpo dela. O corpo dela bateu nessa luminária aqui. Até hoje está torto. Ainda nem ajeitaram ainda. Morreu, faleceu ela. É, houve até a proposta de um vereador daqui da cidade, que eu nem sei quem é, mas que eu não achei a ideia dele uma ideia, como se diz, sábia. Ele quer que arranque esse trevo aqui. Eu vou descer aqui para vocês terem uma visão melhor da rotatória. É, primeiro, gente, eu quero avisar para vocês que o DENIT está trabalhando lá atrás, a avenida 15 de novembro, aqui no bairro 10 de abril, onde eu estou. Ele está sendo enlarguecido. Ele que tinha mais ou menos uns 8 metros, agora está indo para uns 25 metros. É, pelo que tudo indica, vai ser mão dupla, como essa aqui que já foi feita há muitos anos pelo prefeito Chiquinho Nogueira, que foi o mesmo que fez o trevo ou a rotatória, como é mais conhecida, né? Deixa eu descer aqui. Hoje o movimento aqui está mais devagar na cidade devido ao feriado, né? Mas em dia normal tem muito mais carro passando por aqui. Deixa eu ficar nessa posição aqui que não tem muito perigo. Então, gente, é retirar a rotatória, que é ela que faz com que o tráfego seja mais organizado, não é solução. A solução é as pessoas não beber e procurar não dirigir. E segundo o comentário que eu vi, ele queria que tire essa para fazer outra. Aí eu pergunto, para quê? Se for para fazer outra, deixa essa aí mesmo. Olha, todo mundo, os acidentes que eu vi acontecer aqui, que eu soube, foi só de pessoas alcoolizadas. Então o problema não é rotatória. O problema é o álcool. Então as pessoas têm que se conscientizar e deixar de beber e dirigir. Vou ficar por aqui com esse assunto. Aqueles, como se diz, arquibancada ali, gente, foram construídos para o Boi Bumbá, né? Onde eles fizeram aí alguns anos. E parece que o negócio não está indo para frente, não. É o Boi Bumbá Malhadinho e o Flor do Campo. Lá tá os bonecos. Ó, gente, da última vez que eles fizeram, tá com 2 anos. Ainda tá lá atrás os bonecos. Então, é isso aí, gente, ó. Aqui começa o trabalho do DENIT, ele vai terminar aqui. Conforme eu for fazendo a matéria, eu vou descobrindo, conversando com os próprios trabalhadores, até onde vai essa obra, se é só no, na região de Guajará-Mirim
ou se ela prossegue até o Abonã. Quer dizer, a gente chama o entroncamento, né? Quando pega a BR-364, que vai para Porto Velho e para o Acre, né? Que é essa nossa BR, que ela foi muito judiada pela alagação, inclusive a presidente Dilma teve voando aqui por cima. E depois das alagações é que veio essas obras. E que, diga de passagem, é uma obra muito bem feita. O asfalto, você pode ver, ele tem uma camada alta de... Parece asfalto de Fórmula 1, é bem feito. A brita é bem... Aqui está preparado para receber o asfalto, né? Então, eu tenho para mim que tem várias lojas, essa região aqui de Guajará Mirim. Porque o centro mesmo, o centro financeiro da cidade fica lá para a beira do rio, né? Mas, aos poucos, lá está ficando morto e o comércio está mudando aqui para o centro, né? Para a região mais central da cidade aqui, ou aqui é a saída, né? É postos de gasolina, é lojas de autopeça, principalmente, né? Na área de veículo, né? Aqui é uma loja de motos. Então é isso aí, gente. Eu vou ficar com essa matéria aqui e a gente prossegue depois, mostrando um pouco daqui de Guajará Mirim e das coisas que estão acontecendo, né? Principalmente para os guajaramirenses que estão longe daqui, né? Que nem eu tenho uma prima que mora em... nasceu aqui, mas atualmente mora no Rio de Janeiro, né? A Divani. Eu dedico essa matéria para ela, para a família dela. E tem muitos brasileiros até aí fora do país que eu tenho... A gente tem acesso a saber onde a gente é visualizado, nos Estados Unidos, Espanha, um monte de país. É porque é lugares que tem brasileiro, Bolívia, fazendo medicina na Bolívia. E eles matam um pouco da saudade assim. Alguém que faz um vídeo e joga no internet, e é mundial, né, a internet. Então é isso aí, gente. Valeu, a gente volta com mais matéria sobre DENIT em Guajará Mirim, Rondônia, 2014.